Salvador! We are so happy that you guys came out tonight to celebrate a little bit of love and music with the Playing for Change band. Now, Salvador, please put your hands together. Somebody to tell me what's wrong with me. I said I need somebody to tell me what's wrong with me. E logo quando chegamos, o som sube. E incrível. É importantíssimo que esse tipo de coisa aconteça e que o público prestigie. Eu acho que a cidade estava precisando disso, assim, é um passo na frente. O povo tava uau, e eles olhando para mim e falaram assim, que é isso? E a estrutura muito boa, a estrutura é bem fresca, tudo acústica boa. Eu adorei a Nova Arena Festival. Muito bom, muito legal. Me surpreendeu, foi acima da expectativa. We had a full house here in the arena. The people gave us a lot of love. They really enjoyed the music. They gave us a lot of energy, and I hope that we gave a lot of energy back. Killing me softly with his song. With his song, telling my whole life. With his words, killing me softly. Eu tive o privilégio de subir no palco, né, junto com o pessoal do Play for Change, e o visual de cima do palco é muito legal. When the night was come, oh, when the land is dark, when the moon it is hungry, like you see. Gente do Bahia, do Brasil, do mundo inteiro, adorei tocar na Arena Fonte Nova, na Bahia. Foi um prazer enorme e quero voltar. Pronto. Beijo. Never lose your smile, Bahia. It's your worth. It's the best thing that you have. Just keep smiling and dancing.